de mercado, mercadinho do bebê? 32 anos vendendo barato. Compras acima de R$350 ganha. Um edredom de brinde. A linha de carrinhos completa Hércules pra você, o bom atendimento. Abre aos domingos, abre inclusive nos feriados e você encontra a linha de móveis aqui. Vamos mostrar, olha, um berço como esse aqui, tá saindo quanto? A partir de R$98. Leve também a parte de kits lindos, esse de qual é? 4R Baby. Rua Domingos Paiva, 270. Ao lado da estação Metrobras, com estacionamento aberto todos os domingos. Pega na estação Metrobras, saída Domingos Paiva, o telefone? 3208-9749. É Mercadinho do Bebê.